Chega, já era, vai fundo. Vai pelo buraco da consolação. Seu coração já é dela. Melhor de lutar, não tem mais salvação. Sei que daqui por diante mais nada de bom pode acontecer. A coisa já ficou feia e é tudo que eu não desejei pra você. Então por que não desiste e desce rolando até os jardins? Vamos pro fundo do poço, pois não tem mais nada pra você aqui. Você não via que o mundo está podre, porque estava cego de amor. Não ouça aquele ditado, pois a esperança há tempo se foi. Se você não acredita e mesmo assim quer ir pela contramão, e vai correndo pro centro aonde morava o seu coração, sei que não vai gostar nada do que encontrar quando chegar por lá. O centro do peito vazio que abandonaram depois de usar. Parece ser sombrio, mas ele é luminoso no sentido dos arranjos, do pique das músicas, dos ritmos que contém esse disco. Agora, ele é um disco de 2019, de um momento sombrio que estamos vivendo no Brasil e também no mundo. Né? E cobrir por completo de escuridão. Você enfim poderá enxergar que beleza